E aí, amantes da cerveja, tudo bom? Hoje nós vamos de Pinha Sour. Pinha Sour é mais uma dos rótulos exclusivos do Clube do Malte, né? Do Beer Pack deles. O Clube do Malte é um e-commerce de cerveja. Eu não sou patrocinado por eles, mas eu sou assinante do Beer Pack já há alguns anos. E esse aqui é um rótulo exclusivo, produzido pela cervejaria Lobos. Inspirado na Pina Colada, né? Inspirado num drink. E eu achei muito interessante essa proposta de uma unificação de estilos diferentes de bebida e trazer isso para o universo cervejeiro. Eu acho, na verdade, sempre muito legal estar tentando se criar novas propostas de sabores, de aromas, de estilos, variações dentro de estilos. Eu acho muito maneiro essa proposta do Brasil agora estar tentando investir dentro das sours, como se investiu ao longo desses últimos anos, principalmente no meio da cerveja especial, da cerveja artesanal, até no ramo da cerveja caseira, nas IPAs. O Brasil hoje produz IPAs de qualidade. Eu acho que a gente ainda está engatinhando nas sours, e eu acredito que é um caminho que a gente pode trilhar também. Os Estados Unidos talvez seja o polo que produz as melhores sours que existem, devido à sua grande gama de produção, né, sua expertise hoje. As cervejarias americanas, principalmente lá na Califórnia, dominam muito isso, nesse mercado das sours. E o Brasil ainda tem uma certa rejeição, a gente ainda tem uma grande parcela de apreciadores de cervejas diferenciadas que ainda relutam um pouco em relação à sour por conta desse perfil ácido. Vamos pro copo. A coloração é um amarelo palha, levemente turvo. É uma turbidez sutil, ainda é possível ver do outro lado. Sem definição, é possível ver mais sombras, mas não é aquela turbidez opaca que a gente vê numa Weiss ou numa New England IPA. O aroma é bem cítrico, é bem ácido. Ela leva abacaxi e coco. Vamos ver se realmente ela remete a uma pinha colada. Realmente eu não sei. Eu nunca tomei uma pinha colada. Ah, vamos a espuma não teve uma formação muito grande, a retenção também não. É um aroma bem ácido, bem cítrico. Nossa. Realmente eu tô muito surpreso. É uma das cervejas mais complexas e interessantes que eu já tomei. É a primeira vez que eu tô provando. É uma cerveja de 4,3% de graduação alcoólica, 3 IBU. Aqui eles indicam a taça ser a tulipa. Eu não tenho uma tulipa belga, até tenho, mas de outra marca eu não quis usar, então eu trouxe essa variação brasileira da tulipa aqui. Ela é um pouco menor, a boca não tem aquela abertura tão intensa como uma tulipa mesmo. Eu não quis trazer uma tulipa de outra marca, então eu vim nessa variação brasileira. Essa cerveja me surpreendeu assim de forma espetacular. O abacaxi traz uma certa acidez, mas não está presente. Pelo menos não o sabor. A acidez está muito presente. Malte e lúpulo desapareceram. Não sinto nada de malte e lúpulo. Agora, o protagonista é o coco. Eu sempre tenho medo de bebidas feitas com coco, porque tende a ficar com gosto de remédio. Recentemente eu tomei uma bebida coreana, destilado coreano, sabor coco. Sinceramente, aquilo parecia aquelas versões industriais de soro com flavorizante de coco. Aquilo é horrível, é intragável. Mas isso aqui é algo surpreendente. Parece que eu tô comendo pedaços de coco.
Cara, de uma acidez pungente, é muito ácido. Mas o sabor do coco, o dulçor do coco traz equilíbrio. Esse sabor do coco, sabor de coco maduro, muito presente. Cara, impressionante. É uma cerveja extremamente complexa. Extremamente complexa. Eu não sei se ela tá em linha de produção. Ó, aqui, na verdade, talvez ela não seja nem tão exclusiva. Porque tá aqui que ela é produzida e distribuída pela cervejaria Lobos. Não sei se ele é um rótulo que foi produzido exclusivamente pro Clube do Malte ou se a cervejaria Lobos tem ela na sua linha de produção constante. Se tiver oportunidade, prova essa cerveja. Isso aqui, mesmo que seja um estilo que não curtam, mesmo que seja uma cerveja que, na primeira impressão, seja muito agressiva, eu acho que é uma experiência que vale muito a pena para mostrar os diversos horizontes que uma cerveja pode trazer. Ela mostra os diversos caminhos que uma cerveja artesanal, uma cerveja especial, pode apresentar. Eu tô impressionado, eu nunca vi nada parecido. Não sei se é uma cerveja que eu vou falar, nossa, essa cerveja é fenomenal, melhor cerveja da minha vida, mudou o meu conceito. Não é isso. Mas eu tô impressionado pela diferença aqui. É algo que eu nunca provei nada parecido com isso antes. É impressionante, impressionante. Não dá para descrever de uma forma tão clara sem provar. Mas o sabor de coco maduro tá em primeiro plano. A acidez é bem ácida, ela é uma cerveja bem ácida. Tem a ver com estilo, as sours são cervejas ácidas. Agora, realmente é impressionante como ela traz esse frescor. É uma cerveja muito refrescante, ela é uma cerveja que tem corpo, ela é uma cerveja que tem uma carbonatação na medida certa, mesmo ela não tendo aquela espuma permanente, ela tem uma carbonatação muito boa, na medida certa, sem ser de mais, sem ser de menos. Ela é muito refrescante, eu acho que é uma cerveja que vai cair bem numa noite quente, ela tem esse perfil noturno, né, de ser uma bebida um pouco mais refinada, um pouco mais elegante. Buscando notas, eu sinto um pouco da nota de abacaxi. Sim, tem um pouco do aroma do abacaxi. E tem aroma de coco, mas não sei se é um aroma artificial de coco, de tipo uma essência de coco. Muito ácido esse aroma, muito, muito como se fosse assim, cítrico mesmo. Assim, buscando, consigo sentir algumas notas do abacaxi. Mas é que o coco é tão presente, um pedaço, aquele pedaço de coco maduro, é tão presente, principalmente no retrogosto, e como ela é seca, ela fica na boca e ela seca, ela repuxa a boca. É como uma boa sidra, né? Ela seca tudo. Nossa, é impressionante. Realmente, tenho vontade mesmo de tomar outras vezes essa cerveja, porque ela me impressionou. Parabéns, Clube do Malte. Parabéns, Cervejaria Lobos. Foi uma surpresa que realmente eu não esperava nada próximo a isso. Nada próximo a isso. E eu vou falar, entre as sours, essa aqui tá entre uma das melhores sours que eu já tomei. Até hoje. De todas as sours que eu já tomei, essa aqui tá entre as melhores. Realmente impressionante. Saúde.